Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Gessimari comigo, João Francisco. E gente, olha, chegou mais uma compra aqui da Shopee. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, da Shopee, tá vendo? E é mais perfume, tá? A galera aí tá curtindo demais os vídeos aqui dos perfumes que eu tô comprando as essências. Só que esse aqui é igual de frente, gente. Olha o tamanho desse pacotinho, tá? Esse aqui eu comprei, foi diferente, é original mesmo. E bora lá, deixa eu mostrar para vocês. Hoje eu tô trazendo essência original, tá? Não tô comprando aqueles perfumes réplica, não. Pacotinho menor do que os outros. Abrindo para vocês. E eu quero já agradecer a todos, tá? Que deixou like, que se inscreveu no canal, deixou comentários. Nos comentários deram sugestão aí de qual produto que eu tava fazendo, de qual produto de eu tá trazendo aqui. Isso aqui é mesmo sugestão de inscrito, tá? O inscrito pediu para me trazer esse perfume aqui, gente, ó. Olha para vocês verem que legal, ó o tamanhozinho. São pequenos, deixa eu tirar da embalagem aqui, tá bem embalado. Não é amostra grátis não, tá, gente? Esses produtos, esses perfumes desse tamanho aqui, eles é conhecido como decante. Que são frascos que você carrega na bolsa, né? Pequenininho, e você usa ali, né? Para entrar numa reunião, para entrar no ônibus. Tá aqui, ó. Eu comprei três. Eu paguei R$ 26,90 nos três na promoção, tá? E aqui tem a essência dele. Deixa eu ler primeiro aqui o que tá escrito nesse papelzinho aqui, ó. Gratidão pela compra, tá? Me agradecendo aqui. O primeiro papelzinho tá me agradecendo aqui, o vendedor tá me agradecendo. E ele tá dizendo aqui nesse aqui, uau! Você acabou de adquirir um decante. Falei, gente? Um decante. E uma ótima opção para quem deseja conhecer, né, os perfumes antes de investir no frasco maior. A ideia desse decante que ele colocou aqui, né, foi isso. É que nem eu vim trazendo os outros perfumes réplica, que são esses aqui, ó. Tá vendo? Vou ver se eu deixo o card dos outros vídeos aí, tá aqui no meu canal. Aí a pessoa não conhece, exemplo, não conhece a essência do Medium, não conhece a essência do Ferrari Black. Para ficar na dúvida, compra o decante antes, né? Bem que o decante tá saindo mais caro do que esse perfume aqui. Ele é 2 ml, esse aqui são 100 ml. Eu comprei os dois 100 ml por 25. E aqui tá o quê? 6 ml por 26. Então o decante tá bem mais caro. Só que ele é original, tá, gente? Quem tiver interesse de comprar, de estar conhecendo as essências para depois estar adquirindo os réplica, para fazer a comparação aí da fragrância, é top, tá? Eu não vendo. Eu gostei demais desses produtos, eu vi na Shopee. E me chamou muita atenção, eu comprei por curiosidade, gostei, trouxe aqui pro meu canal, fiz vídeo com ele, a galera aí começou a dar muito like, fazer comentários e pediu para mim estar trazendo, né, a essência original. Tá aqui, esse aqui, ó, esse aqui é o Escandalo. Escandalo, galera, se você não conhece, eu vou deixar aqui do lado, tá vendo? Não é amostra grátis, tá, gente? É o perfume original. Esse aqui é o decante de bolsa. As mulherada ama, porque você vai numa reunião, em vez de você estar carregando, né, um bicho desse tamanhozão, você leva na bolsa desse pequenininho. E você pode estar passando, né, numa festa, de volta e meia, tá passando. E aí a fragrância fica mais tempo. Uma delícia esse decante, hein? E deixa aí já, galera. Deixa aquele seu like. Deixa aqueles seus comentários. Se não for inscrito no canal, chegou aqui agora, se inscreva aí para ajudar. E deixa aí sugestões de outros perfumes, se estiver gostando aqui desses vídeos aqui, eu trazendo esse perfume para vocês. Perfume barato. Olha esse aqui, gente, ó. Só que olha o Polo. O Polo Blue. Eu não conheço o Polo, né? Polo Blue, ele diz que é azul, mas talvez a embalagem dele que é azul e não o líquido. O líquido aqui tá branco. Eu não conheço o Polo, então. Mas agora eu vou sentir a fragrância do Polo pela primeira vez, gente. Olha. Muito bom, hein? Muito bom. E o terceiro que veio aqui, ó.
até derramou um pouquinho, é o Angel. Eu também não conheço o Angel. Comprei aqui, né, essas três fragrâncias a pedido aí dos inscritos que mencionaram no, nos comentários. Ah, traz perfumes originais, traz o decante, como que funciona o decante, qual o valor do decante. Pois é, tá aqui, ó, 3 por 26. E todos esses produtos foi adquirido na Shopee. Na Shopee. Muito bom. Gostei demais. Agora sim, hein? Esse aqui é garantido, essência original, tá? Não é amostra grátis, tá, gente? Falando aqui, porque a galera pode achar que é amostra grátis. E não é, tá? À venda na Shopee. Não vou falar o site, né? Mas quem que tiver interesse, eu posso mandar o link. Né? Mando o link aí nos comentários para vocês. Beleza? Amei essa compra de hoje que chegou aqui. Meus três decantes. Agora eu já posso colocar na bolsa e ficar cheiroso 24 horas. Só, esse aqui é só uma gotinha e ele rende muito, tá? 2 ml aqui, ó. E agora, quando eu comprar o Polo original, o Polo grande 100 ml, o réplica do Polo, né? Dá para mim fazer uma comparação da essência, né? Dessa essência original. Como que vai vir para mim réplica? Se vai bater a mesma coisa aí, ou se é idêntico, parecido, alguma coisa. Dá para fazer uma comparação bem legal. Já peço de novo aí, ó, joinha, taca joinha, compartilha esse vídeo para mais gente. Compartilha para todos que vocês puderem compartilhar, gente. Vamos ajudando aí o canal, né? E o vídeo curto. Só isso aí mesmo. Mostrando para vocês aqui, ó, três fragrâncias original. Nos decantes, mostrando pra galera aí que pediu, curioso, o que que é decante, né? Decante são esses três frasquinhos aqui pequenininho, que pode ser usado também como amostra grátis, mas eu, no caso, ia vir o nome, né? A fábrica vai carimbar aqui amostra grátis, proibida a venda. E esses aqui, como é originais, o vendedor tá vendendo é a essência original no decante, 2 ml. Aí vem assim, ele pode ser usado para qualquer fins, tá? O decante pode ser usado aí para envasar amostra grátis, no caso não pode ser vendido, ou a pessoa pode também envasar, né, e vender o original, a essência original, que nesse caso aqui, ó. Espero que eu tenha mostrado bem aí, matado a curiosidade da galera que pediu para me trazer as essências aqui em 2 ml. Muito, muito top, muito gostosa mesmo. A gente sente um pouquinho, não é, a essência não é igual, né? É que é uma fragrância que é outra. Mas mesmo assim, no original, você sente a suavidade, assim, o frescor, a potência, vamos dizer, do perfume, bem mais marcante do que a réplica. Não dizer que a réplica é ruim, tá? Mas já dá pra perceber que é mais marcante. Mas é bem comparar. Eu não vou também comparar um com o outro, que aqui é um Ferrari, esse aqui já são outras essências. Mas eu acredito que deu pra galera entender. Então é isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui, vídeo rápido. Um vídeo que foi a pedido dos inscritos, da galera inscrita. E fica à vontade para vocês pedirem vídeo, tá? Dar sugestões. Eu amei aqui os perfumes de bolso. Três essências, R$ 26. E eu espero vocês no próximo vídeo. Um abraço e fui!